Fala, meus amigos que acompanham o canal Peixe no Sol. Nós estamos aqui, galera, dando comida para os peixes aqui. Vou falar para você, sou sincero, eu gosto de mostrar, na verdade, tudo o que acontece, as coisas boas, as coisas ruins. E nós já estamos aí com 11 meses. E minha água está muito ruim mesmo. Porém, o que está acontecendo? Nós estamos vivendo aí os piores momentos de crise, né? Assim, na crise financeira, a situação do país aí, em questão da seca. E aí, e o nosso Nordeste aqui, nós estamos atravessando aí a bandeira vermelha e eu estou tendo dificuldade, na realidade, até de trocar a água do meu poço aqui. Na realidade, estou só completando aqui, galera. Só completando e economizando o máximo possível. Eu estou até com compressor da Industrialis para instalar, porém não instalei ainda porque tá difícil. A energia triplicou, né? E eu tô com muita dificuldade. Eu tô aqui na fase quase final aqui para tirar esses peixes aqui. E com dificuldade com energia e ração. Nós estamos passando momentos difíceis, porém, né? A gente tem que tentar fazer alguma coisa para aguentar aí, né? Que a gente que trabalha com isso aí, né? Na realidade, assim, meus peixes é mais hobby, né? Aprendizado mais do que eu não vivo isso aqui não, né? Eu tenho outras coisas que eu faço e seguir mais um passatempo, né? Claro que é como eu sempre falo. Tem também, depois que a gente tira o peixe, abaixa o peixe, a gente sobra uma graninha pra gente ir, mas é muito pouco. Às vezes não tá nem dando. A situação tá tão difícil que não tá nem dando mais pra gente comprar ração. Ração eu pagava 50 e pouco, aumentou para 100. Energia era 60, foi para 180 aqui. Então tá muito difícil, viu, galera? Muito difícil. E eu tô aí com 11 meses, meu peixe, devido a isso aí, não troca água constante de água. Você vai montar um sistema aí, se você não fizer troca constante de água, hein, pode ter certeza. Seu peixe vai ter perca de ganho de peso aí, perca de desenvolvimento, com certeza. Porque principal na criação de peixe é a água, qualidade da água. Então se você não troca, se você não faz uma troca constante, bem provável que você vai ter prejuízo aí no crescimento do peixe. Eita! Eu vou mostrar pra vocês aí. Vou tentar pegar um peixinho aqui pra mostrar pra vocês a gente pegar algum peixe grande aí, tá bom? Acompanha a gente aí. Meu passaguá também. Meu passaguá tá feio pra caramba. E não tá bom não. Aí eu vou tentar pegar um peixinho aqui pra mostrar pra vocês que faz tempo que eu peguei um peixinho aqui. É tudo rasgado, não sei nem se eu vou conseguir pegar. Mas enfim, vamos tentar aqui, né, galera? Peixe, pouco peixe que desenvolve, galera. Pouco mesmo, pouco. Tem uns peixinhos aqui que eu vou ter que abater, né? Peixe desse tamanho aqui, logo eu vou ter que abater, porque olha só, tá um peixe gordinho, mas pra ter quase um ano, muito pequeno, galera. Muito pequeno mesmo, não compensa nem a energia que tá muito cara, tá difícil. Olha só. E aqui é uma filhotada, que tem peixe aqui de vários tamanhos, né? Deixa eu soltar esses peixinhos aqui. Mas tem peixe grande aí, viu, galera? Não é só peixe pequeno, não. É porque o peixe, quanto mais o peixe maior, ele é mais desconfiado. Mas eu tenho bastante peixe aí. Tem até peixe além do que pode ter aqui. Mas eu preciso trocar, já precisa de água. Minha água tá espumando. Isso não é bom sinal, não. Mas por enquanto, olha só como tá baixo. Preciso, eu creio que tem que tá com uma rachadura aqui, galera. Olha só. Eu creio que tá vazando aqui também, ó. Já tem um ano que eu dei a manutenção, né? Aí na próxima etapa aí, o que que eu vou fazer? Eu vou tirar esse peixe aqui e dar mais uma manutenção, né? Passar uma nata aí de impermeabilização. Porque já tem um ano que eu fiz aí a manutenção do tanque. Tirei os vazamentos, mas eu creio que já aqui mesmo, aqui já tá tendo vazamento. Aqui tem uma trinca aqui na lateral, essa trinca não existia.
Na última vez que eu fiz a manutenção, não existia ela não. Ela começou agora e já tô percebendo que a água aí tá baixando bastante, hein. Apesar que tô colocando pouca água aqui, mas já percebe que não é só evaporação não, né? Que a gente perde muita água por causa da evaporação. Mas também perde também por causa dessas pequenas infiltrações aí. Que é constantemente, né, galera? Bom, é isso aí. Breve eu vou fazer o sorteio. Já completei, graças a Deus, os 30 mil inscritos agora essa semana, né? Breve eu vou fazer aí o sorteio das duas camisetas para os nossos inscritos. Aí eu vou ver o que eu faço aí, galera, né? Vou ver o que a gente faz aí, ver se eu tenho uma ideia aí para sortear isso aí para os nossos inscritos, tá bom? Graças a Deus já batemos aí os 30 mil inscritos, né? Agora é só fazer sorteio para vocês aí, tá bom? Acompanhei que durante a semana eu tô meio corrido. Tô numas causas aqui no da minha região aqui. Quem acompanha o canal aí tem visto aí os últimos vídeos da gente, né? Os nossos apelos aí pelo açude da nossa cidade aqui. Nem fiz mais vídeos aqui mostrando para vocês como que se encontra o nosso tanque. Mas breve eu vou fazer um resumão aí, tá bom, galera? Acompanha a gente aí, se inscreva, deixa seu like, comenta aí. Um abraço e até a próxima. Essa é para você que quer começar a criar peixe e ganhar dinheiro de verdade. Compressores JKW da Industriales. Potência e qualidade para você ganhar dinheiro aí na piscicultura. Criar peixe de verdade. Além das mangueiras porosas e estrelas da Aerolins. Aí sim você vai estar com um kit completo. Só digitar aí o número que aparece na tela. Diogo Vendas. Entra em contato aí. Fala com o Diogo que ele vai te atender aí. Ou vendasindustriales.com.br. Ô, bichão! Por hoje foi isso aqui, pessoal. Tá comida das crianças. Tá comida... Olha que riqueza! Se inscreva em nosso canal, acione o sininho para receber notificações e deixe seu like.